Hoje é dia 6 de agosto de 2010. Nós estamos aqui com o nosso associado contemplado Esdras e nosso gestor da Regional do Nordeste de Natal, que foi contemplado no dia 7 de março de 2010. E naquela ocasião nós entregamos essa chave simbólica, né, Esdras? Hoje nós estamos substituindo a chave simbólica pela escritura definitiva que ele vai assinar nesse momento. Então, eis a assinatura do Esdras na escritura definitiva. Esdras, agora o seu depoimento. Bom, é um grande prazer, imenso prazer, né? A realização do nosso sonho. Isso para nós que fazemos a FTB com muito amor e carinho. É um exemplo para o Brasil, né? Nossa casa que foi sonhada um ano atrás e hoje se concretiza com a assinatura, né? Nós tivemos já a compra, a realização. Então, para mim, é um grande prazer de um sonho realizado. E, mais uma vez, essa casa não é minha. Essa casa são de todos que fazem a FTB. Inclusive, nessa casa, existe um cantinho chamado Cantinho FTB, que é uma suíte para todo associado do Brasil que quiser passar aqui em Natal, vir aqui, estar convidado para vir na nossa casa. Muito obrigado a todos, à família FTB, tá certo? Ao nosso presidente, a todos que me ajudaram, direto e indiretamente, tá? Para a realização desse sonho. Eu agradeço a Deus e agradeço a cada um, tá? Que faz parte dessa casa. Um abraço a todos. Definitivamente, parabéns, sonho realizado. Que vocês sejam muito felizes nessa casa, tá? Obrigado.